Você está vendo os caminhos de uma indústria brasileira que corre a passos largos dentro de um novo tempo. Uma empresa cuja liderança depende de investimentos maciços em tecnologia e recursos humanos. Isto é a Itautec. A informação que chega em casa ou no escritório. O redator que não perde tempo. O cálculo que nunca falha. A rapidez com fidelidade. A solução por telefone. O dinheiro sempre à mão. A eliminação de filas e burocracias. A comunicação descomplicada. A exatidão. A segurança. O lazer. A disponibilidade de informações a qualquer momento, em qualquer lugar. São estas algumas das grandes conquistas obtidas em poucos anos de desafios e muitas realizações. São importantes realizações que dependem fundamentalmente da qualidade de projetos, dos cuidados na fabricação, da compreensão das necessidades do mercado nacional. Com isso, a Itautec caminha consistentemente ao encontro dos mais elevados padrões internacionais. Uma equipe jovem, criativa e entusiasta, que não poupa energia na audaciosa tarefa de consolidar uma indústria vital para o país. Todos os produtos Itautec sofrem um rigoroso processo de controle em todas as suas etapas de fabricação. Desde o projeto, a escolha de componentes, a seleção de matérias-primas, até o estágio final de produção. Essa qualidade é obtida pelo estabelecimento de parâmetros rigorosos e pela utilização de sofisticados equipamentos. Uma indústria de informática não é só hardware. O desenvolvimento de software merece especial atenção, desde simples aplicativos até sofisticados sistemas operacionais e gerenciadores de redes de comunicação de dados. Além disso, dedica um apoio diferenciado a software houses, o que já resultou em centenas de programas, cobrindo as mais variadas áreas de atividades. Para que o usuário obtenha o máximo aproveitamento de seus equipamentos, tem à disposição um completo centro educacional, onde cada participante tem acesso individualizado ao computador. Prestação de serviços, traduzindo-se em uma assistência técnica de alto nível. Um impecável e imediato atendimento. Uma constante busca da satisfação de seus clientes. Selecionada rede de revendedores, numa legítima extensão da Itautec, com cobertura nacional. Manuais que possibilitam uma familiarização natural com os equipamentos. Apoio às universidades e centros de pesquisa, através do projeto Polo. Programas de desenvolvimento de recursos humanos, no Brasil e exterior, colocam os técnicos da Itautec permanentemente a par das últimas conquistas tecnológicas. Uma completa linha de qualidade, que está presente desde terminais até sofisticados computadores. A Itautec mantém a vanguarda
com o lançamento constante de novos produtos. É o caso do i7000 PCXT, que estabelece um novo padrão no mercado de microcomputadores. Compatível com os outros membros da família i7000 e também compatível com o PC IBM, permite uma evolução natural dos usuários Italtec na direção de equipamentos mais poderosos. i9000, o primeiro computador brasileiro médio porte. Projeto atual e modular, que o coloca entre os melhores produtos de seu porte disponíveis internacionalmente. Sua arquitetura, compatível com a IBM, possibilita a utilização do maior conjunto de software aplicativo disponível. Produzido com componentes e periféricos padrões, permite assistência e suporte técnico imediatos, sem dependência de fornecedores exclusivos. Sua modularidade dá ao usuário possibilidade de crescer de acordo com suas necessidades. Como computador central, ou ligado a outros computadores de maior porte em redes hierárquicas, o i9000 acompanha a tendência mundial de processamento em tempo real e distribuição do processamento. A continuidade de operação é garantida pela duplicação opcional de dispositivos críticos. Terminais remotos, instalados no centro de serviços Italtec, podem ser conectados ao computador do cliente, permitindo, quando necessário, o diagnóstico imediato. O i9000 complementa a linha de produtos Italtec, que assim pode oferecer soluções completas para qualquer problema de processamento e comunicação de dados. Isto é a Italtec. Amadureceu sem perder a juventude. Cresce sem perder a criatividade. Tio, é verdade que a Italtec tá fazendo 10 anos? 10 anos, estamos fazendo 10 anos agora. É mais do que ele? Não sei quantos anos que tem o Diego aí. 8. Então é mais do que ele. Seu pai começou a trabalhar na Italtec antes de você nascer. Estamos comemorando 10 anos de Italtec. Começamos a Italtec com um projeto de implantação do banco eletrônico. Era o desenvolvimento de terminais para a instalação das agências do Banco Itaú. Foram 10 anos em que nós procuramos construir uma empresa digna do Grupo Itaú e em condições de competir no mercado de informática brasileiro. Agora, o mais importante disso tudo foi a equipe que nós procuramos formar nesses 10 anos. E é nesse sentido que nós estamos comemorando esses 10 anos com uma festa para todos os nossos funcionários e seus familiares. Acho que a obra mais importante da Italtec foi a criação dessa equipe espetacular, jovem, entusiasta e que tem uma vontade enorme de implantar uma indústria de informática no Brasil. Eu estou há 3 meses só na Italtec, mas na verdade a gente sempre torceu de longe, faz 11 anos que eu saí da Sulprocess, que fazia parte do grupo, fui para Itaú Seguros, e 11 anos que a gente está torcendo de longe pela Italtec. Eu estou tendo oportunidade agora, só nesses 3 meses, de estar trabalhando junto da mesma equipe que de longe eu torcia, e estou muito feliz de estar agora cooperando muito de perto com os próximos 10 anos da Italtec. Tem tudo para fazer, né? Uma próxima etapa. E estamos aí, pô.
Estamos fazendo parte já vestindo a camisa da Italtec. Entrei na Italtec, consegui fazer minha inscrição. Era último dia de inscrição às 4:30 da tarde. A inscrição fechava às 5 horas. Ainda consegui colocar o meu currículo no montinho certo. E até hoje estamos trabalhando junto. Acho, estou contente com essa festa aqui. E espero estar aqui de novo, Italtec 20 anos. Eu fui convidado pelo Dr. Carlos Eduardo, na Feira de Informática de 81, para tentar organizar o comercial da Italtec. Acho que a gente fez alguma coisa. Mas o que eu acabei de falar ao Dr. Carlos Eduardo é que realmente foi muito feliz a ideia de escolher o Play Center, né, para a nossa festa de 10 anos. Primeiro que é difícil concentrar um número de pessoas tão grande em algum local. Então aqui, acredito que para muitos funcionários, esteja até realizando um sonho de conhecer o Play Center, né? E tá uma festa realmente fabulosa. Nós que participamos do início da Italtec, para mim é uma grande satisfação e ter essa oportunidade de estar, ver aqui essa imensidão de gente. Quando eu me lembro que no começo da Italtec começamos com algo como 30 pessoas, hoje nós estamos com, sei lá, no grupo da ordem de 6, 7 mil pessoas, e vendo todas essas famílias eu realmente fico bastante satisfeito e fico imaginando o que é que será a Italtec daqui a mais 10 anos. Nos meus 18 anos de grupo eu me considero já completamente integrado e fico muito feliz em ver todos os funcionários congraçados nessa festa. Espero que daqui para frente tenhamos outros eventos desse tipo, que é muito importante que todos tenhamos consciência da importância da família Italtec. A minha função era iniciar a venda de produtos para o mercado. E o único produto que nós tínhamos para o mercado, os dois únicos, era automação bancária e um concentrador telefônico, de Telex, chamado CTX. O primeiro produto vendido realmente foi o CTX. Acho que o Gimenez deve ter falado sobre a primeira venda nossa, foi o concentrador para Mercedes-Benz. Nós tentamos em seguida vender a automação para os bancos. Os bancos se sentiam que não confortáveis de comprar um produto, uma automação, que é estratégico para o banco, de um banco concorrente, ou de uma empresa de um banco concorrente. Então foi muito difícil. Nós só começamos a entrar mais firmemente no mercado quando lançamos o primeiro microcomputador. Bem, eu comecei no Banco Itaú com o Dr. Carlos Eduardo, na diretoria de sistemas e métodos. Aí, quando criou-se a Italtec, eu fui a primeira funcionária da Italtec, acompanhando o Dr. Carlos Eduardo. Estou até hoje, visto a camisa, sou Italtec e não abro. A gente começou a Italtec, né, em 1979. A gente participou bastante desse processo de início de Italtec, ajudando bastante, inclusive a parte esportiva a gente cuidou bastante em São Paulo. E agora a gente está em Campinas, depois desses 10 anos, né, na filial, e procurando ajudar cada vez mais a Italtec, fazendo com que ela cresça cada vez mais. O objetivo nosso é só esse, crescer e ajudar para que a gente consiga fazer dessa empresa realmente uma empresa que veio para ficar. Esse é o nosso grande objetivo. E para mim foi uma opção de carreira muito interessante, porque vinha desenvolvendo meu trabalho no banco, e banco lida basicamente com dinheiro e papel. Ao descobrir a Italtec, embora esteja na área financeira até hoje, a gente descobriu uma nova empresa, onde os produtos são de vanguarda, os produtos são atraentes,
E o que mais anima o nosso trabalho é que a gente vê o resultado do esforço do trabalho consolidado num produto que sai a mercado, ganha um cliente e cumpre um papel econômico, cumpre um papel social. Ah, foi uma coisa maravilhosa, um grupo pequeno que foi crescendo, coeso. E hoje é tudo isso, essa imensidão, né? Essa equipe maravilhosa. Eu acho que a Itautec está de parabéns com 10 anos. É, foi um trabalho realmente fantástico de todos os funcionários, de todos. Eu acho que são todo mundo cooperou muito com a empresa, todo mundo trabalhou muito, todo mundo acreditou muito, todos acreditaram. E desse longo 10 anos só tenho a agradecer a Itautec porque deu bastante alegria. E agora estamos participando dessa festa aqui de 10 anos e vamos ver, trazendo meu filho, minha esposa, vamos ver o que vai dar, né? Estou muito contente. Bom, eu entrei em 81, assim que me formei, e estou muito contente de ter participado do crescimento da empresa. E acho que todos que estão aqui devem estar orgulhosos também, porque afinal de contas é uma empresa que cresceu muito, e fundamentalmente em função dos seus funcionários, da dedicação de todos eles. Acho que estamos todos de parabéns, e principalmente a Itautec como um todo. E é isso aí. Bite, bite, urra! Bite, bite, urra! E a gente fica muito contente de estar hoje aqui, porque a gente pode proporcionar a todos os 4, 5 mil funcionários que a empresa já possui um momento de convívio com a gente, junto com a família dos funcionários, que é muito importante. E com isso, a gente juntos poder sentir esse momento que é realmente de satisfação para a gente de ter feito a Itautec chegar aos seus 10 anos, se Deus quiser, outros monte de 10 anos vão vir para a gente e cada vez fazer mais a empresa crescendo com resultados, que é o mais importante. Minha parte fundamental é ficar vigiando os resultados, então acho que não posso deixar de pedir a todos que nesse momento é que é de festa, mas que a gente lembre que a empresa é um patrimônio e precisa continuar crescendo. E o trabalho de todos é que vai fazer com que isso ocorra. Toda a área, porque da Itautec nasceram Itaucom, Itaucan, Adboard, todo o grupo Itautec nasceu há 10 anos atrás aí da Itautec, que depois trocou o nome para Itautec Informática, mas é a própria. Você não está com medo de tomar um banho aí? Não, aqui de longe não tomo, não. O que você está achando da festa? Muito boa, muito boa. É animação Itautec, não tem jeito. Eu acho que isso aí ajuda, né? Um pouquinho de alegria na moçada aí, acho que ajuda bem. Agora, o senhor acha que esse tipo de festa promove a integração entre os funcionários? Nem a menor dúvida, porque muitos não se conhecem. Como eu, que tenho mais de 10 anos de companhia, nesses encontros que você fica vendo o pessoal com a família, as esposas, os filhos, etc. Acho, sem dúvida, acho que é uma forma bastante sadia de fazer uma integração com os funcionários, porque normalmente no dia a dia a gente não tem nem condições de conversar com os colegas, né? Eu acho que esse é um momento bastante importante, a gente consegue justamente quebrar esse gelo, né? Pelo jeito você veio preparado para fazer fotografias da molecada aí. É, mais ou menos. O que você tá achando da festa? É, tá boa a festa, sim. Tô gostando bem. É muito bom ver todo mundo ficando junto, se divertindo. Realmente foi uma grande ideia da comissão organizadora dessa festa. Tá bom. Tá bom. Você é funcionário de Itautec? Itautec Bela Sintra. Bela Sintra. O que você teria a dizer pra gente sobre esses 10 anos de progresso da Itautec e essa festa toda aqui? Bom, a empresa é realmente a principal empresa na área de informática do país, né? E, pô, aí a festa está maravilhosa, muito boa, realmente foi uma iniciativa muito bonita, muito legal da Itautec. E um pouco da história, você tem quantos anos de Itautec? Eu tenho 7 anos de Itautec. Um pouco da história, o crescimento, você participou dela, né? Participei, né? Como todos nós participamos. E foi, isso daqui é o fruto do suor de cada um, né? E eles souberam retribuir, estão sabendo até agora, graças a Deus. Alguém vai? Bom, pessoal, acontece o seguinte, eu devo dizer que nós formamos um time muito compacto e que também pegamos o adversário muito, muito duro,
Só que o nosso time, né, já viu há longos anos de experiência, juntos, jogando juntos aí, né? E também, como diz o meu amigo, o jogo é uma caixinha de surpresa, né? Right down to your number one. Hey!
Alexandre Garcia Ruiz. Ana Maria Nastri Ursela. Armando Olivetti Ferreira. Fiquei machucado mesmo. Obrigado, senhor. Átila Arpade Nagy. Celso Matsumura. Daniel Xin Min Wei. Beth Costa. Elizabeth Franklin Gomes. Beth Proença. A Beth é responsável pelo design do IS-30. Fábio Adorno. Fábio Vitaliano. Fernando Nobugoto. Gilberto Garbim. Guilherme Morales. Emma Molina. Yoshio Yonezawa. Nossa querida Ivani Cavalcante Pereira Lima. Geni Câmara Guimarães Camilo. John Svensson. Thank you.
José Carlos Lopes de Almeida. Zequinha. Os grandes responsáveis pelo sucesso do Banco Eletrônico. José Gomes da Silva, conosco há tanto tempo. Começou conosco como boy no Banco Itaú. Lauro Richieri Filho. Luiz Itoshi Hasunuma. Luiz Nagato. Grande companheiro Rogério Camargo. Luiz Rogério Camargo. Hoje responsável pela área comercial da Itaucom. Maria Del Carmen Pereira. Mário Pereira Vaz. Martinho Vermatti. Mauro Mizuta. Maurício Bonini. Milton Noguchi. O Noguchi foi o homem que comprou o primeiro ferro de solda para a montagem da primeira placa eletrônica quando nós ainda estávamos no Banco Itaú. Mitsu Mário Shiguchi. Muito importante. Minha querida Mirtes Maia Guimarães Brumatti. Conosco há tanto tempo. Nelson Suave Filho. Norberto Rigotti. Reginaldo Miguel de Moraes. Renato Mantovani. Hoje coordenando a área de sistemas de comunicação de dados. Roberto Parada. Responsável pela expedição dos equipamentos. Robson Barcelos. Agora assumindo a gerência de qualidade da Itautec. Rosângela Solda Ueda. Sérgio Pena. Sérgio Sibim. Sidney Cabral. Siegfried Vasquez Domingues. Sueli Maria Del Bianco Neto. Takao Sabanai. Walter Ferro.
Vera Aparecida dos Santos Nascimento. Vitor da Leva Rocha, está nos Estados Unidos. Yuki dos Santos. Ian Lista do Amaral. Em nome dessa equipe inicial da Italtec,
We'll be right back.